do livro Ceifa de Luz, mensagem de número 6, em ti próprio. De maneira que cada um de nós dará conta de si mesmo a Deus. Carta de Paulo aos Romanos, capítulo 14, versículo 12. Comenta Emmanuel este versículo. Escutarás muita gente falar de compreensão. E talvez que sobre o reflexo condicionado, repetirás os belos conceitos que ouviste por meio de preleções que te angariarão simpatia, ou seja, conquistarão simpatia e respeito. Entretanto, se não colocares o assunto nas entranhas da alma, situando-te no lugar daqueles que precisam de entendimento, quase nada saberás de compreensão, além da certeza de que temos nela preciosa virtude. Falarás de paciência e assinalarás, ou seja, notarás muitas vozes em torno de ti, referindo-se a ela. No entanto, se no imo, ou seja, dentro do próprio ser, não tens necessidade de sofrer por algum ente amado, muito pouco perceberás acerca de calma e tolerância. Exaltarás o amor, a bondade, a paz e a união. Mas, se nas profundezas do espírito não sentires algum dia o sofrimento a ensinar-te o valor da nota de consolação sobre a dor de que te lamentas, a significação da migalha de socorro que outra te estenda em teus dias de carência material, a importância da desculpa de alguém a essa ou aquela falta que cometeste e o poder do gesto de pacificação da parte de algum amigo que te restituiu a harmonia em tuas vivências, ignorarás realmente o que sejam entendimento, generosidade, perdão e segurança íntima. Seja qual for a dificuldade em que te vejas, abstente, ou seja, priva-te de carregar o fardo das aflições e das perguntas sem remédio. Penetra no silêncio da própria alma, escuta os pensamentos que te nascem do próprio ser e reconhecerás que a solução fundamental de todos os problemas da vida surgirá de ti mesmo. Na quietude desta noite, rogamos a Deus Pai que esta mensagem envolva seu coração e a sua mente em vibrações de paz, de serenidade, como um hino de amor, incentivando-lhe a belas inspirações e que lhe conduzam a um descanso reparador, amparado pelas suaves bênçãos do Mestre Jesus. Boa noite.